Organizando a geladeira com produtinhos da Shopee. Sexto organizador, que vai maximizar o espaço da sua geladeira e facilitar o acesso aos alimentos. Porta-frios, que vai conservar e organizar seus frios de maneira prática e organizada, otimizando o espaço na sua geladeira. Suporte perfeito para organizar os ovos, ele garante fácil acesso e otimiza o espaço. Mantenha seus alimentos frescos por mais tempo. Organizadores com tampa de ventilação, que vai permitir o controle da umidade, preservando seus alimentos, além de deixar tudo organizado e de fácil acesso. Gostou? Comenta, quero que te envie os links, e me siga para mais.